nós temos que gravar mais vídeo aqui no canal. E hoje eu vou provar isso. Vamos comer primeiro a batatinha. Só que primeiro tem que ter o salzinho. Mas no dia que a gente comeu lá, acho que a gente pediu maior. Pediu maior. A gente pediu maior. Não, eu digo lá nas meninas de dança. Desse. Galera, agora a gente vai pegar o sorvete. Não, refri. Cadê os molhos? Vieram certinho? Barbecue, alho, erva com ervas e alho com erva. Ou bumerangue, tipo. Não, Bumerangue, galera. não. Vamos lá, eu quero comer. Vamos fazer um bumerangue, todo mundo vai. O Léo já foi bem apressado, já pegou, né? Já veio? Ninguém. Isso aqui veio junto? Isso aqui é bom. Veio. Viu? Bom. Poxa, o Léo tá comendo, nem espera nós. A gente quer comer pra que tirar foto. Daí Edilene vê Coloca aqui sal. que a gente é chique. Pra ver o que ela Abre os perdeu. molhinhos, abre os molhinhos. Pra ela ver o que ela perdeu. Ah, não vou falar isso que a gente não sabe onde que ela tá. Ela pode estar no Pode estar no churrasco. churrasco, né, cara? E aí nós perde dela. Peraí. Abre aqui, Tia. Agora, Deixa um aberto de cada melhor. Depois nós abrimos os outros. a gente Cara. pode fazer, tipo, um bumerangue assim. Agora deixa eu ver isso aqui. Menino, espera todo mundo ir comer. Né? Pegar refrigerante. Vamos. Tá quentinha, tá pra ver. Já estão comendo! Tira foto pra mandar pra Edilene, pelo menos. Eu tô gravando. Dá oi. Dá oi. Nossa, muito quente. Quente, pessoal. Dá oi. Oi. Dá oi. Oi. Quem tem... Tira foto. Quem tem coisa não pode comer isso, não. Quem? Colesterol? Salgado. Você colocou sal, hein? Pega. Sabe? Clica na foto para escrever. Tadinho. Coloca aí pra mim. Caramba, Isabela, que tá assim? Esse é o celular de quem? Eu. É da mãe. Olha a sombra. Sai da sombra. Tá muito embaçado. O que será? Tira pelo da Tia Edna. E aí, Bela, grava aqui pra mim. Ô, gente, eu não vou ficar gravando, não. Eu preciso comer. Pera. Por que você não esperou? Ah, não tá achando bom. É, já. E aí, galera? E aí, galera? Agora a gente pode comer? Atacar! Ai, quero uma batata. Tô nem aí pro resto do mundo. Vou comer. Come devagar, gente. Devagar, gente, vai molhar. Sem esfomeação. Cacan. Tá quente? Tá muito bom. Eu falei que era bom. Pra quem tem dinheiro. Quer deixar a galera parada em algum lugar. Deixa isso. Mamãe, deixa as coisas aqui, ó. Mamãe, deixa aqui. Dá um pouco de refri pra mim, por favor? Galera, vou deixar vocês aqui. Seria com arroz. Fresquinho. Você não tem arroz, né? Eu pedi um pouco, pus pra branca. E ela nem comeu. Vou ver o de alho, porque o barbecue eu não gosto. Dá um copo pra mim. Ah, que cheiro. Vê se é bom de verdade. Vamos experimentar com alho. Vai? Isso. Vou provar. Você não vai gostar sem o frango. Sem o frango não é bom.
Gostou? Mostarda pura. Mostarda. Quero mais. Gente, né? quero mais. Ninguém respeita o povo mais dessa casa, não. Pegar uma batatinha. Cozinhar, se esparrama com pelo chão. Será que esse molho é bom na batata? Prova aí. Deve ser bom, tia. A gente não comeu. É bom com a batata? Esse molhinho aí de alho com a batata? Batata. Prova aí. Prova, prova, prova. Prova você. Eu não. Mostarda pura? Não é mostarda, é alho. Mostarda pura! Sem sal. A batata tá com sal. Coloca aí. Eu coloquei. Joguei em cima. Mas? Você colocou sal? Como que isso é salgado? Pega. Bom. Se fosse com arroz, eu brava. Tô brava. Calma, Branca. Vou experimentar. É ruim esse. É ruim. Cheira, cheira, cheira. Eu sei que é ruim, mas vamos ver com frango. Gosto de ketchup. Não. Vai ver os caras colocaram errado que era ketchup. Tem um gostinho de barbecue, mas tem gosto de ketchup, mas são... barbecue. Hã? Nesse barbecue. Bom, hein? Nossa, barbecue é muito bom. Vamos falar pra vocês. Né? Não vai falar pra sala. Eu não. Eu também não. É, um pouquinho. Oh! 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 Me ajuda! Sai da frente, Branca! A banana tá velho. Ah, quem colocou essa bananinha? Deixa mais pra perto, gente. Então, uma certa pessoa não alcança. Será que eu não alcanço, né, Léo? Ela tá dançando, você não tá vendo? Deixa a Branca dançar. Dançar. Mamãe, pega a mão. Nossa, ele tá parecendo um franciscano. Não tá? Com essa roupa. Calma, fica pra mim. Parecendo um hippie. Ele é hippie, né? Não, mas de longe você vê que é normal. Aí se pega só daqui pra cima. Oxi, tá parece que virando é só uma pra bolsa você? franciscana. Não. Deixa aqui no meio. Galera, esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fui!